O plenário da Assembleia Legislativa da Bahia ficou lotado na manhã desta quarta-feira para uma audiência pública, a primeira, que debate os limites territoriais entre Salvador e Lauro de Freitas. Além de parte da população que foi se manifestar, secretários municipais, deputados e autoridades se posicionaram sobre o tema. Na verdade, essa discussão ela remonta a 1969, quando, à época da definição de área de segurança nacional, o território de Lauro de Freitas foi suprimido em mais de 2/3 daquilo que foi originalmente definido pela lei de 62, que emancipou o município. Então, de forma recorrente, sempre há uma busca nossa no sentido de fazer essa rediscussão. Então, se não há um acordo, se não há concordância entre o município de Salvador e o município de Lauro de Freitas, a partir do que foi discutido ano retrasado e ano passado, cabe à Assembleia Legislativa, junto com o governo do Estado, discutir com os municípios e até ao fim e ao cabo, se nenhuma das tentativas de acordo acontecer, é a população, e por isso é importante termos aqui a participação popular. E o que a gente observa nesse projeto que foi aprovado para Salvador é que não preenche nada dessas características. Então, Salvador diz que tem lá parte do bairro da Itinga, parte do bairro da Areia Branca, mas eles não têm nenhum equipamento público praticamente que funciona nessa localidade, que o identifique. Então, a população de Lauro de Freitas, toda a população que gira nesse entorno dos limites, é uma população que efetivamente se considera de Lauro de Freitas, é uma população que tem identidade com o município, que utiliza dos serviços públicos do município. É o município de Lauro de Freitas que, ao longo de todos esses anos, tem mantido o funcionamento dos serviços públicos ali, da limpeza pública, a parte da iluminação, a cobrança dos tributos, enfim. Então, é justo que efetivamente essa definição aconteça e aconteça com brevidade para a gente pôr fim a essa discussão que se arrasta há tanto tempo. Muito importante porque aqui nós podemos ver a população da cidade. São moradores de Tinga, de Areia Branca e de Pitanga que vieram aqui para falar para os deputados. Na verdade, o que eles sentem? Eles sentem cidadão da cidade de Lauro de Freitas. E não tem por que o prefeito ACM Neto querer mais uma vez usurpar parte da cidade de Lauro de Freitas. Nossa cidade já é uma cidade muito pequena, territorialmente falando, e nós sabemos da importância da permanência desses territórios da cidade de Lauro de Freitas. Nós estamos propondo aqui uma divisão justa, uma divisão que historicamente as pessoas se reconhecem como moradores da cidade de Lauro de Freitas. Isso é o mais importante, é ouvir a voz das pessoas e dos moradores dessas regiões, desses bairros. Então, praticamente, a gente já está mostrando aqui, né, o interesse da população, o seu manifesto, a sua vontade, né, e tem que ser respeitado. Já estamos vendo aqui, né, que Itinga, né, Área Branca, Ipitanga, né, e agora também o condomínio Marisol também está sendo colocado no contexto, né, que eles querem que permaneçam em Lauro de Freitas, que pertencem a Lauro de Freitas, né? Então já vi que está caminhando aqui a ventos favoráveis, né, ao município de Lauro de Freitas, que, na minha opinião, né, realmente é o que tem direito a esses municípios, sempre teve e sempre terá direito a esses bairros que pertencem ao município. Lauro de Freitas não vai aceitar ser dividida, ter-se uma parte da sua história, da sua gente, da sua geografia, ser usurpada por interesse meramente de imposto. É uma coisa que é absurdo, porque são interesses econômicos e não interesses da população. Já fizeram incorporação de algumas áreas que estão absolutamente desassistidas. Então, para que querem mais? Então, Salvador, realmente, essa postura do prefeito é autoritária. A Câmara de Salvador foi também, a maioria dela, autoritária, e numa tentativa de aumentar os recursos do município, mas não aumentar a qualidade de vida da população. A polêmica começou após uma lei ser sancionada na Câmara Municipal de Salvador. Estou fazendo uma reivindicação que é justa, que é correta e que tem muito a ver com a identidade e com o pertencimento e com os serviços prestados em toda Itinga, em toda Areia Branca, que foram bairros que agora a Prefeitura de Salvador colocou uma lei na Câmara como se fosse deles. Mas eles não preenchem nenhum dos requisitos que constam do próprio projeto de lei. Ou seja, não tem posto de saúde, não tem escola de ensino fundamental, não tem transporte municipal nenhum de Salvador nessas regiões que eles reivindicam para eles. Os moradores destas regiões que estiveram presentes na audiência alegam que pagam os impostos para a prefeitura do município e têm um histórico com a cidade. A prefeita Moema Gramacho também valida esta informação. São da ideia do pertencimento e do reconhecimento e da ideia das pessoas da cultura local. É só fazer uma pesquisa. Vai em Areia Branca,
vai em Tinga, vai em Pitanga e pergunta com quem eles têm história, com quem eles têm pertencimento, qual é a identidade desse povo. Com certeza eles responderão que é com Lauro de Freitas. Até porque Salvador nunca assumiu nenhum serviço naquela localidade e nunca construiu junto com o povo a sua história naquela localidade. Eu, na verdade, me sinto muito triste, né? Porque desde de sempre eu vivi, nasci e vivi em Lauro de Freitas. E a gente fica um pouco revoltado com a situação que hoje vem acontecendo. Todos os munícipes de Itinga, Lauro de Freitas, a gente costuma pagar nossos impostos a vida toda em Lauro de Freitas, costuma ter os benefícios da cidade. Olha, eu me sinto afrontada, certo? Porque Itinga sempre foi Lauro de Freitas. Eu tenho 38 anos, sou moradora do Jardim Cidade Nova, próximo à antiga lavanderia, fundada na gestão do Dr. Gerino, finado Dr. Gerino, certo? Eu nunca vi dizer que Itinga, Lauro de Freitas, pertencesse a Salvador. Então, eu estou me sentindo afrontada. Essa primeira discussão foi marcada pela Comissão de Divisão Territorial da Assembleia, a pedido da Prefeitura Municipal de Lauro de Freitas. Porém, a polêmica sobre a divisão territorial ainda não chegou a um consenso. Itinga, Ipitanga,